Fala, meus queridos Pokéjogadores! Tudo bem com vocês? Estão começando mais um vídeo maroto pro canal. E galera, hoje a gente vai estar trazendo sobre os segredos de Viridian. Galera, é assim, é o seguinte. Eu tava voando aqui pelo mapa, tranquilamente, comprando Old Backpack, porque eu gosto de colecionar, como vocês estão vendo aqui no meu inventário, tem várias cores. Quem quiser me vender no servidor celestial, eu compro as Old Backpack. Então, galera, eu tava comprando e um rapaz falou pra mim assim: "Cara, você pode ir lá pegar uma Old Backpack gratuita." Eu falei: "Aonde?" Ele falou: "Ah, na cidade de Viridian tem agora, né, os segredos de Viridian." Eu falei: "Nossa, segredos de Viridian, vou descobrir o que é essa porcaria." Aí tá, fui lá, né, procurei, me matei procurando esse segredo de Viridian. Ele falava: "Não, é perto de tal lugar, é perto de tal lugar." E eu procurando, que nem doido, né, galera? Tá, mas achei. E eu quero trazer para vocês. Eu quero tentar achar todos os baús para ver o que a gente consegue ganhar, né, até o final, né? É um de quatro. Então, esse é a parte 1. Beleza, galera? Então, a gente vai fazer a parte 1 hoje. Vai mostrar para vocês onde é que é. É lá na cidade de Viridian. Eu também tô aqui na minha casinha aqui. Vim mostrar para vocês um pouco da minha casa, meus toys. A gente vai aproveitar, já que a gente tá aqui, a gente vai abrir uma toy box e vamos ver o que que vai vir nessa toy box. O que que a gente tem de sorte aqui, beleza? Vamos abrir junto com vocês aqui que vai ser marotíssimo. Vamos lá? Opa! Olha só o que que veio. Essa daqui eu não tinha, galera. Olha que coisa mais linda. Esse. Como é que é o nome dele? Byleth Toy. Apeludo. Aí, ó. Eu não tinha esse, galera. E galera, quem quiser me dar toy também para enfeitar minha casa, eu aceito. E eu compro as Old Backpack aqui no servidor celestial, quem tiver. Galera, se vocês puderem trazer de cores diferentes, tá? Para mim fazer a coleção. Galera, sem mais delongas, né? Bora lá pra cidade de Viridian fazer essa marota quest aí. Meus queridos, eu já tô aqui na cidade de Viridian, beleza? Pra gente fazer nossa, né, a primeira tasquinha dos baúzinhos aqui. É, segredos de Viridian, como eu falei pra vocês, né? Eu vou sair aqui do CP pra gente ter um conteúdo, porque não adianta eu só chegar aqui e mostrar onde é que é o baú. Vai ficar uma bosta o vídeo, né? Então vamos conversando aqui durante o vídeo. O vídeo não vai ficar um vídeo longo, eu prometo, vai ficar um vídeo curtinho, então. Assiste o vídeo até o final, deixe o like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificação, galera, para vocês não perderem nenhum vídeo que eu vou estar trazendo todos os baús de Viridian. E tem todos os baús também dessa outra nova cidade que tem aqui, galera, ó, que é essa cidade, deixa eu falar para vocês, Valência, Islândia, beleza? Então, não deixa de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação, que a gente sempre tá trazendo vídeo maroto para vocês aqui no canal. E galera, também tem aquele sorteio quando a gente bater a meta de 1.000 inscritos aqui no canal. Vamos fazer um sorteio maroto de 50 diamantes para vocês. Não custa nada se inscrever no canal, né? Ativar o sininho da notificação. Deixar aquele like no vídeo. Deixar nos comentários se você sabe mais algum baú daqui da cidade. Se você sabe mais algum baú, deixe nos comentários ou me chame no jogo e fale lá no privado pra mim. Beleza? Se alguém souber, eu agradeço aí, beleza? A gente vai tentar achar todos, eu vou ficar procurando direto. Tá, eu acho que o primeiro baú que eu ia trazer para vocês é aqui, ó, galera, perto do desses negócios aqui, ó. Vocês estão vendo? Vem aqui, ó. Temos cachorrinho quente, pá, pá, pá. Onde é que compra aqui esses? Não sei o que é aqui dali também. Aí vocês vêm aqui, não é aqui, tá, galera? É aqui, ó. Vocês vêm aqui. Opa, errei. Aqui. Ele tá voando muito rápido. Aí vocês sobem. Sobe. Opa. Sobe mais um pouquinho. E galera, vocês vão chegar nesse negócio aqui. Vai ter dois baús. Um baú azul. Este. Que está vazio, que eu acho que provavelmente eu já peguei. E tem este, que vocês ganham uma backpack verde. Interessante, né, galera? E vamos ver o que a gente consegue com os outros baús desses que a gente achar na cidade de Viridia. E galera,
Hoje o vídeo era isso que eu tenho para trazer para vocês. Não é muito longo o vídeo, como eu falei. Obrigado pela presença de todo no vídeo. Obrigado pelos likes, pelos compartilhamentos com os amigos. E quem se inscreveu no canal, boa sorte aí no sorteio quando a gente bater a meta de 1.000 inscritos aqui no canal. É nóis, meus queridos. Fique com Deus. Fui!